Olá pessoal, então vamos a mais uma aula online e dessa vez preposições, certo? Preposições, não preciso nem falar para vocês o quão usadas elas são em qualquer língua, né? Então, no meio dos textos, né, você vai ver preposições para tudo que é lado e a interpretação correta dessas palavrinhas aí faz com que você possa entender uma frase melhor ou ficar com dúvidas, tá certo? Então, essa nossa aula ela foca na interpretação de preposições que são semelhantes no português ou que têm tradução semelhante ao português, porém no inglês elas significam coisas diferentes, tá certo? Então, esse é o nosso foco da nossa aula de hoje. Vamos lá. Só que a gente vai dar início, né? Aqui em termos de vocabulário, daqui a pouco a gente fala de preposição, função gramatical, classificação gramatical, com o momento federal da semana. E hoje nós vamos falar então aí de um parágrafo de 2019, certo? De um dos textos de 2019. Olha só. Cuba has a respected health service and generates major export earnings by sending health workers to more than 60 countries. Leasing healthcare professionals to foreign governments brings in around 1.1 or 11 billion each year. Muito bem, aí está, né? Vamos aqui, em termos de vocabulário, pessoal, começar destacando a palavra major, tá? Major significa a mesma coisa do que important. Então, importante, né? Então, nós temos ali um adjetivo, tá? Então, ele cita aqui, olha só, Major Export Earnings. Earnings, já vou adiantar para vocês, que significa tipo renda, algo que entra no país, certo? Então, olha só, renda de exportação importantes, tá? Então, importantes ganhos com a exportação, ok? Então, major, um adjetivo. Aí está a palavra earnings, né? Earnings deriva do verbo earn. O que que é o verbo earn? Earn é o verbo ganhar dinheiro, receber dinheiro, né? Então, earnings. Aqui, inclusive, no plural, estamos falando de ganhos. Tá? Então é um substantivo, ok? Então ali ó, verb noun, né? Um substantivo verbal, é um substantivo derivado do verbo ganhar, tanto que estamos falando de ganhos, né? E aqui poderia ser substituída a palavrinha por income. O que que é income? Então é o que entra, é a renda, né? Tá certo? Sending. Aqui olha só, pessoal, isso aqui a gente já está acostumado, né? Então uma palavra com ing. Olha lá, um verbo com ing vindo depois de uma preposição. Qual é o nome disso daí, pessoal? Gerund. E aqui está, inclusive, né? After preposition, tá certo? Então, vamos tentar entender a frase. Mesmo traduzindo, não tem problema nenhum, não. Olha só. Então, gera importantes ganhos com a exportação ao enviar. E aqui está, né, o gerúndio, o final R no português, lembram disso, né? É health workers, ou seja, trabalhadores da saúde, blá blá blá, tá bom? Vamos lá. Leasing. Lease é o verbo alugar. De certa forma é isso daí, tá? Olha lá. Nesse caso aqui, nesse contexto, leasing nada mais é do que o sujeito da oração, né? Então, novamente o gerúndio, né? Gerund, olha lá. Alugar. Profissionais da saúde para governos estrangeiros, brings in, ou seja, traz, rende por volta de 11 bilhões a cada ano, tá bom? Então aí sempre que um verbo for sujeito da oração, gerund. E aí, como é que a gente lê o gerúndio? Novamente repetindo isso daí, a gente já viu muitas vezes, né? Verbo com a sua forma base, no caso aqui, alugar, tá bom? Jogamos tudo isso aí fora e vamos aqui destacar o verbo brings in. Olha lá, pessoal. Então, brings in é o verbo da oração, não é isso? E aqui eu pergunto, qual o sujeito desse verbo? Bom, muito bem. Para começar a história, brings. O verbo tá com S, né, galerinha? Olha ali o Szinho ali. Quer dizer, então, que o sujeito é he, she, it. Muito bem. É claro que nesse caso aqui nós temos it. Agora, qual é o sujeito da oração certinho? O sujeito ele começa na palavra leasing, que é o início da nossa frase, não é isso? Olha só. E vai até governments. Então, ali, ó,
leasing healthcare professionals to foreign governments. Então, o fato de alugar profissionais da saúde para governos estrangeiros traz, rende por volta de 11 bilhões cada ano para o governo de Cuba. Tá certo? Legal? Muito bem. E esse foi o Momento Federal da semana. Agora vamos falar mesmo das preposições, né? Então, elas por si só, vamos aí. E qual é o nosso foco da aula? A interpretação e o uso correto. Eu divido a nossa aula em três partes. A primeira, a maior, tá? Então, olha só, são preposições que têm a mesma tradução, porém usos diferentes. Então, são traduzidas da mesma forma no português, mas no inglês a interpretação delas é diferente. Tá certo? Então, cuidado com esse primeiro grupo aí. Grupo 2, são similares que confundem. Elas não têm a mesma tradução, elas são similares, mas elas confundem, principalmente nós brasileiros aí. Por quê? Porque elas talvez no inglês tenham um uso e no português outro. Então, similares que confundem é o nosso grupo 2. E o grupo 3, um slide só para sinônimos, tá? Então são 3, 4 preposiçõezinhas aí nesse último slide que são sinônimas, embora muita gente desconheça, mas você estará registrando aí, né, no nosso estudo de hoje, tá bom? Vamos lá. Primeiro grupo, o maior deles, tá? Então em cada slide nós teremos 2, 3 ou 4 preposições que têm a mesma tradução no português, porém usos diferentes, tá? Geralmente são 2. Uma duplinha de preposições com a mesma tradução. Então aqui, gente, a gente começa com in front of e across from. Essas duas expressões aí significam na frente, tá? Estamos falando de posicionamento mesmo aqui, tá certo? Muito bem, questão física mesmo, tá? Qual é a diferença? Vamos lá. In front of, não tem nada em específico, especial nessa expressão. É na frente, puramente. Tá? Olha lá, ó. Bob is standing in front of the bank. Então, o Bob está em pé, parado, né? Standing na frente do banco. Fechou? Muito bem. Já a outra expressão, ela sim tem algo especial, que aí a gente vai, então, né, poder diferenciar as duas. Across from. Olha lá, ó. A gente vai estar na frente, porém atravessando alguma coisa. Tipo, na frente do banco, mas atravessando a rua. Tipo, no outro lado da rua. Certo? Na frente da sala 12, mas no outro lado do corredor. Então, o across from tem essa característica aí que o in front of não tem. Veja o meu exemplo. Bob is standing across from the bank. Pessoal, a tradução é a mesma das duas frases. Mas o aluno que sabe mais é um aluno que entende automaticamente que as duas frases me dizem coisas diferentes. Então, quando eu falo que o Bob, olha lá, is standing across from the bank, é claro que a tradução é que ele está na frente do banco. Mas eu automaticamente entendo que ele está na frente do banco no outro lado da rua, atravessando a rua. Tá? Legal? Então, a nossa aula ela vai principalmente por esse lado aí, interpretativo. É uma aula importantíssima para você vestibulando aí, tá? Vamos lá. Ó, do outro lado da rua seria, né, a conclusão que o aluno, né, ligado, ele tira. Fechou? E lá, né, com in front of, está no mesmo lado da rua, tipo na frente do banco, mas, sei lá, na calçada, por exemplo. Ok? No mesmo lado da rua do banco. Beyond and after. Essas duas palavras, tá? Elas podem ser traduzidas no português para como depois. Legal? Muito bem. After, acho que não tem muita dificuldade nessa palavra, né? Mas o beyond, muita gente se confunde, tá? Então vamos lá. After, ela é usada para tempo. No sentido, after tomorrow, tipo depois de amanhã. After 2 o'clock, depois das 2 horas. Então tempo nesse sentido aí, tá bom? Olha o meu exemplo. We will meet just after school. Ou outro exemplo. We will meet just after tomorrow. O que, que eu quero dizer com after school? Depois da aula, do horário escolar. Tá certo? Muito bem. A palavra beyond, ela pode ser usada com o tempo, como a gente viu ali em cima. Beleza, ok. Mas ela também pode ser usada na questão física, de localização geográfica na cidade, por exemplo.
E isso, a palavra after, não é usada dessa forma. Veja o meu exemplo. Our house is just beyond the school. O que que eu quero dizer com esta frase aqui? Que a nossa casa, ela fica depois da escola. No sentido depois do prédio escolar. Questão de posicionamento físico. Tá legal? Ok. A palavra after, aí ela não caberia. De jeito nenhum. Porque after é só para tempo. Legal? Muito bem. Vamos registrando, né, essas diferenças aí e vamos seguindo a nossa aula. Outro exemplo, olha só. Not many people live beyond the age of 100. E aqui mostrando para vocês que a palavra beyond, ela também pode ser usada, né, referindo-se a tempo. No caso aqui, depois da idade dos 100 anos. E aí é claro que aqui a palavra after caberia, né? Porque after a gente só usa para tempo, né? Então, not many people live after the age of 100. Tanto faz nesse caso aí. Legal? Through e across. Essas duas palavras no português podem ser traduzidas como a palavra através. Legal? E aqui nós temos uma dificuldade para nós brasileiros, porque nós não montamos frases como eles no inglês usando essas duas palavras, tá? Então, por exemplo, no português eu falo assim, ó: fulano entrou pela porta, ele passou pela porta, ele entrou na casa, né? Muito bem. Já no inglês ele falaria: fulano caminhou através da porta. Entenderam? Então, aí nós temos uma diferença, né, na montagem da estrutura da frase das duas línguas. Legal? Então nós vamos pensar aqui nesse slide como eles no inglês. Ok? Certo? Então a gente sempre usa um verbo de movimento e depois a palavrinha através. Por exemplo, caminhou através da porta, correu através da porta, ou fulano caminhou através da ponte, indo de um lado ao outro da ponte, ele atravessou a ponte, claro, né? Tá bom? Vamos aí, olha só. Through, a gente utiliza por dentro, vamos botar isso em mente, quando a gente passar por dentro de um buraco imaginário, como a porta, né? A gente passa por dentro de um buraco, que é a porta, um buraco na parede, como a janela, né? A pedra que passa pela janela, né? Então nós temos aí um buraco na parede, que é a janela, tá bom? Olha o meu exemplo. He walked through the tunnel. Olha ali que estranho. Ele caminhou através do túnel. É claro que no português eu falaria: ele atravessou o túnel caminhando. A gente falaria, são formas diferentes de montar as frases, né? E ali, ó, a explicação por dentro do túnel. Como eu passei dentro de um buraco imaginário aí, então a gente usa a palavra through. O across, que significa a mesma coisa, só que aí nós temos por cima de uma superfície. Por exemplo, quando a gente atravessa uma ponte, a gente vai de um lado a outro caminhando, né, pela ponte, mas por cima da ponte. Então nós não temos esse buraco imaginário aí, tá certo? Muito bem, isso faz uma diferença bastante grande no inglês. Veja só. They walked across the bridge. Veja que o exemplo aqui é muito parecido com o exemplo de cima, né? Então, eles caminharam através da ponte, quer dizer, eles atravessaram a ponte. Como ali em cima alguém atravessou o túnel, aqui atravessou a ponte, ou seja, foi de um lado a outro. Só que aqui, como passou por cima da ponte, da superfície, né? Enfim, caminhando, então ali, across. Legal? Certo? Muito bem. Então, um slide importante para você aí, tá bom? Between and among. Essas duas palavras significam entre, né? Estamos ainda falando de posicionamento, de questão física, né? Tá bom? Between, no meio de dois, entre dois. Sempre assim, tá? Veja o meu exemplo. The teacher is sitting between the students. O que que você, aluno ligado, já sabe automaticamente quando você lê uma frase dessa? Que o professor está sentado no meio de dois alunos. Que eu falei ali, né? O professor está sentado entre os estudantes. Entre os dois estudantes, evidentemente. A palavra between está falando isso para você, tá? Among é entre vários. No meio de mais de dois, tá? Três ou mais. Veja lá. Veja como a frase é a mesma. A tradução é a mesma, mas interpretações diferentes. The teacher is sitting among the students. Aqui eu automaticamente percebo que o professor está sentado entre os mais de dois alunos.
Embora não esteja escrito ali os números dos alunos, as palavras between and among, elas me dizem isso, tá? Então, é importante você saber ler os textos interpretando as frases de maneira correta. E esse é o diferencial que você vai ter para com o outro aluno que não faz isso. É por isso que você que passa no vestibular e outro não passa, porque você sabe mais, tá bom? By e until. Muito bem, a palavra until significa até. E sempre significa até. Já a palavra by, poxa, ela tem uma meia página do dicionário só para ela, né? Mas dentre os vários usos da palavra by, um deles, by, significa até. Legal? E aí, neste ponto, ela confronta com a palavra until, que teria a mesma tradução. Vamos lá. Until, uma ação que se estende até determinado momento. Então aqui eu vou utilizar a palavra until quando eu precisar da palavra até, representando uma ação que ocorre ininterruptamente até determinado momento. Certo? Veja o meu exemplo. Olha lá, ó. He worked until midnight last night. Então aqui nós temos esse cidadão que trabalhou sem parar até meia-noite na noite passada. Então nós temos aqui uma ação contínua, ininterrupta, até determinado momento. Fulano estudou até meia-noite, trabalhou até meia-noite, tá? Ele ficou lendo até meia-noite. Já a palavra by, que também significa até, ela tem outro sentido no inglês. Então é o prazo máximo para a execução da ação que ainda não ocorreu e não está ocorrendo. Por exemplo, olha lá que fácil que é. You must return this book by Friday. Então, quando você pega um livro lá na biblioteca, né? Então a pessoa fala para você o seguinte: você tem que você devolver esse livro até sexta-feira. Entendeu? Então, você vai devolver o livro qualquer momento de agora até sexta. Então, sexta é o prazo máximo. Posso devolver hoje? Pode. Amanhã? Depois de amanhã, mas até sexta-feira é o máximo que você tem que devolver. Agora, nesse mesmo exemplo aqui, olha só. Eu estou com o livro e ficarei com esse livro até sexta-feira. Aí nós temos a ação ficar com o livro ininterruptamente até sexta. Aí eu usaria o until. Veja só. I will keep the book until Friday. Então, ficar com o livro até sexta. A ação ficar com o livro, ela vai se estender até sexta. Agora, eu tenho que devolver o livro até sexta. Aí, devolver o livro é uma ação que não está acontecendo ainda. Ela vai acontecer no futuro. E eu só estabeleci um prazo máximo. Fechou? Item 2. Similares que confundem. Vamos lá. Below, under, underneath e beneath. Gente, um slide importantíssimo para a sua vida aí de estudo de inglês, tá? De preposições. Então são palavras parecidas, ok? Mas elas têm interpretações diferentes aí, tem alguma coisinha diferente entre uma e outra. Vamos começar com a palavra below. Below significa abaixo. Abaixo de uma linha imaginária. Estou falando de níveis, tá? Por exemplo, o relógio está a 2 metros de altura lá na parede, né? A maçaneta da porta está a 1 metro de altura. Então a maçaneta está abaixo do relógio. Mesmo que o relógio esteja num canto da sala e a maçaneta no outro. Eu estou só falando de diferentes níveis de altitude, de altura. Legal? Olha lá. Vamos ver um exemplo. The helicopter is flying below the clouds. O que que essa frase está me dizendo unicamente? A altitude que o helicóptero está voando. Então, se as nuvens nesse momento se encontram a 1.000 metros de altitude, o helicóptero está a menos de 1.900, por exemplo. Tá certo? Legal? Under significa debaixo. Debaixo de alguma coisa. Então, agora nós temos algo cobrindo. Então esse item aqui, ó, está debaixo de outro item. Muito diferente do que a palavra de cima, né? Veja o meu exemplo. The cat is under the table.
Então, aqui, pura e simplesmente, o gato está debaixo da mesa. E a mesa está cobrindo o gato. Então, a palavra under não tem nada a ver com a palavra below. Legal? Embora traduções semelhantes. Underneath. A palavra underneath é uma palavra muito especial. Ela também significa debaixo, tá? Mas debaixo, acoplado à parte de baixo, grudado na parte de baixo. Tá legal? Veja o exemplo. There was some blood underneath her car. Então, quando eu digo que havia sangue debaixo do carro dela, este sangue está grudado na parte de baixo, né, do carro. E se eu falasse There was some blood under her car? Aí o sangue continuaria debaixo do carro, porém no chão. Legal? Beneath é uma palavra muito bacana, tá? Embora muito formal, embora menos utilizada, ela é um coringa, porque ela pode ser usada com o sentido de below, abaixo daquele nível, né, de altura lá, certo? E também under. Então, a palavra beneath, ela tem um duplo sentido. Ela pode ser usada com um sentido ou com outro. Ou abaixo ou debaixo de alguma coisa. Legal, gente? Fechou? Above, on and over. Então aqui é o contrário, né? Então acima, em cima, sobre, enfim. Vamos lá? Above é o contrário de below. Então acima daquela linha imaginária. Novamente os níveis, né? Então acima, beleza? Veja um exemplo. The helicopter is flying above the clouds. Então, aqui eu estou falando que o helicóptero nesse momento está voando acima da altitude ou do nível da linha das nuvens. Legal? On significa em cima. Então, contato com uma superfície, né? On quer dizer que está encostando na superfície. Beleza? Então, olha só. The helicopter landed, quer dizer, aterrissou on the building. Então, aqui, gente, o helicóptero aterrissou sobre ou em cima do edifício. Então é claro que nesse momento o helicóptero está lá encostando no teto do edifício, um heliporto, né? Legal? Muito bem. Over. Over também significa em cima ou sobre, ok? Só que sem contato. Veja como é fácil entender. The helicopter is flying over the building. Então agora o helicóptero está voando sobre ou em cima do edifício. Só que como ele está voando, e eu usei a palavra over, ele não está encostando, ele está em cima, sobre, mas sem contato. Então é muito fácil, olha só. On, over. Legal? Certinho? Near, next e next to. Galera, eu garanto para você que esse slide aqui, esse grupinho aqui, confunde muita gente, tá? Near significa perto, tá? Poderia ser substituído pela expressão close to, que também significa perto. Bacana? Ok? Olha o meu exemplo. She lives near the bank. Então ela mora onde? Perto do banco. O problema é que na nossa língua, aqui no português, quando eu digo que ela mora perto do banco, eu posso dizer também que ela mora próximo ao banco, que são sinônimos, né? Perto, próximo. Mas cuidado com isso no inglês. Tá? Next significa próximo, mas não o próximo de perto, não o próximo de near. O next é o próximo da fila, de uma sequência da fila. Veja o meu exemplo. He will be the next patient to be assisted. Quer dizer, ele será o próximo paciente da fila. Tá? Então a palavra next não tem nada a ver com próximo de perto. É o próximo da sequência, da fila. Cuidado. Next to. Next to, muita gente também se confunde, significa ao lado, simplesmente, tá? Então, next to pode ser substituído por beside, que também significa ao lado. Estou falando de um do ladinho do outro mesmo, tá certo? Veja o meu exemplo. She sits next to me. Então, ela senta ao meu lado. Como é que seria no inglês ela senta próximo a mim? Próxima a mim. She sits near me. Agora, she sits next to me, ela não está apenas perto, ela está do lado.
Legal. Ah, professor, mas do lado é perto. Tá, tudo bem. Na frente é perto, atrás é perto, mas são coisas diferentes, né, galerinha? Então, cuidado aí, tá bom? Vamos lá? In, out, on, off. Eu coloco esse slide aqui apenas por causa de uma situação no inglês, certo? Na questão de veículos. Quando uma pessoa está dentro de um veículo e ela sai desse veículo, tá? Então, no inglês existe uma diferença se você está dentro de um veículo pequeno ou se você está dentro de um veículo grande, tá? Por exemplo, ela está dentro do carro. Eu uso in the car. Ela está dentro do ônibus. Eu uso on the bus. E aí, quando eu falo sair do carro ou sair do ônibus, a gente vai usar o contrário dessas palavrinhas, o contrário de in e o contrário de on. E aí, as pessoas se confundem um pouquinho. Veja o meu exemplo. She is in the car. Ela está dentro do carro. Agora, ela saiu do carro. Qual é o contrário de in? O contrário de in é out. Por isso, então, she got out of the car. Tá certo? Então, aí está. Beleza? Agora, ela está dentro do ônibus. Olha só no inglês. She is on the bus. No inglês, a compreensão deles é mais ou menos assim, que ela está a bordo do ônibus. Então, é um veículo maior, onde você sobe. Sei lá, mais ou menos esse é o raciocínio, tá bom? Então, ela está dentro do ônibus, dentro do avião, dentro do trem. Tudo isso a gente usa a palavra on. Van, micro-ônibus, legal? Então, se ela está dentro do ônibus, a palavra on, nós temos que lembrar que o contrário de on é off. Então, ela saiu do ônibus, por exemplo, she got off the bus. Detalhes que fazem você se destacar quanto aos concorrentes aí. Legal? Certo? Toward, forward. Essas duas palavras, para começar, elas também podem ser usadas com S, tipo towards ou forwards, tá? A escrita é semelhante, né? Mas são palavras radicalmente diferentes, tá bom? Então, toward significa em direção a algum ponto. Simplesmente em direção a. Veja o meu exemplo. Look, she's coming toward us. Ela está vindo em nossa direção. É o que está dizendo a frase somente. A palavra forward significa para frente. Olha ali, ó, opposite of backward. Quer dizer, é o contrário de para trás. Então, aqui estamos falando para frente, para trás, backward. Upward para cima, downward para baixo e assim por diante, tá bom? Veja meu exemplo. Por exemplo, numa situação de assalto, né? Então o ladrão, ele fala para você o seguinte: Walk forward and don't look back. Então caminhe para frente e não olhe para trás. Legal? Beleza. E aqui o grupo 3, né? Sinônimos. Vamos ver. Olha lá. Regarding, concerning, about. São três palavras que significam algo muito semelhante, tá? Elas são interchangeable, ou seja, uma substitui a outra sem mudança no sentido da frase. Então, essas três palavras aí significam sobre, a respeito de, referente a. Muita gente, é claro, que conhece a palavra about. Está muito familiarizada com a palavra about. Mas não se limite, né, a essa palavrinha. Conheça regarding e conheça concerning, tá bom, gente? São palavras muito usadas nos textos. É lá? He wrote a letter concerning the problem. Então aqui ele escreveu uma carta sobre o problema. About the problem, né? Certo? Então acostume-se com o tipo de vocabulário usado em textos. Legal? É importante, né, galerinha? Fechou? E aqui uma questãozinha de vestibular, né? Olha só. Uma frase: Exports to China are expected to quadruple by 2010. Então, aqui, pessoal, nesta frase, esse by aqui, ó, ele significa até no máximo 2010, o que que vai acontecer? As exportações para a China, né? Elas irão quadruplicar. Então, existe uma expectativa que isso venha a acontecer, né? Legal? Então, by is being used with the same meaning as in. Então, ele pede em qual dessas frases aqui a palavra by está sendo usada com o mesmo sentido do que a frase ali em cima. Todas essas frases estão corretas. Legal? Só que o sentido da palavra by é diferente de cada uma delas. E nós temos o mesmo sentido na letra C, né? I will finish reading the book by midnight. Então, aí com o sentido de até no máximo meia-noite,
terminarei o meu livro. Legal? Certinho? Meninos, muito obrigado, tá? Não esqueçam que lá no Estudos, na nossa plataforma do Estudos, tá? Nós temos então ali os exercícios online número 10, tá? Então, o nome, a nomenclatura lá no Estudos está exatamente idêntica, né, com a nomenclatura aqui da nossa aula, né? Aula 10, tá certo? Legal? Um abraço para você, tudo de bom e até a próxima. Valeu!